E aí? Aí, pronto. Vamos lá. Pra mais um voo Zito. VWA270, vamos de Mike Bravo Papa Victor para Mike Yank November November. Nossa, você chega aí nos Estados Unidos, que nem mim. 340 no voo, 1h14 estimada. Estimado 60.90 freight, 8 toneladas de combustível. Vamos aos itens, depois fechar essas portas. Deixa aberto. Primeiro a gente vai 3.0. Primeiro a gente tem que visitar o MCP. Pelo 65.9, se não me engano. 65.9, sim. Feitos, passaram. A gente está no MBPV. Para MY Mike Young November November. Vai decolar da 10. Deixa eu ver WA. Também wind vento lá em cima 255 por 60. Nossa, Isa é de vamos abrir nosso lindo casting planner. Deixa eu copiar aqui nossa questão de town. Eu vou colocar aqui e copiar o aeroporto de saída. 10 da Logimetar, PEX on. Então podemos sair com 47 assumida.
Interessante. Então foi level 5. Uma CG. Arrival Runway 10. Eu não dei o visado aqui, só que eu não queria abrir isso aqui. Eu vou ter que abrir essa porra. Não gosto mais desse programinha, ele tá dando umas travadinhas. Mas acho que eu nem preciso, só fazer assim. Vamos lá, primeira gestão, 2000 pés. Deixa eu ver se sabe. Tá na hora, deixa eu ver o que é. 22.0. Mike Bravo, Papa Victor, Airport Information, Hotel 1800 Zulu weather, wind 111 at 8, visibility 10,000, sky condition 1,200, scattered temperature 29, dew point 22, QNH 1016, advice on initial contact, you have information, Hotel Mike Bravo, Papa Victor, Airport Information, Hotel. Vamos lá, já tem. Agora de chegada, era hoje um pouquinho de chegada, porque talvez... Ai meu Deus, peguei aqui. Pronto. Já temos informação da saída. Informei de Tiago Bravo, se não me engano o que ele falou, só que a gente tem a ser... Não se interessa muito isso aqui pra gente. 17... 17... Glide slow. Pull up. Wind shear. Wind shear. Wind shear. Terrain. Terrain. Pull up. Vamos pousar na 14. Beleza, 14. Com pousar, tem pousar. Deixa eu ver, eu vou abrir isso aqui. Ele vai bugar todo no simulador, mas não, I don't care. Essa rota, cadê aqui? Nosso plano de voo já tá pronto, a gente não precisa mais dele. Tchau. Quatro, next finish. Departure on 10. A gente vai. Micas, né? Micas. A gente vai. Ele é ST14. Então a gente vai Urak. Urei. Urei. Q.
Kurai. Cadê? Não tem Kurai aqui, não. Kurai. Claro que o ônibus tá no meio da pista. Ah, mano, o ônibus tá no meio da pista, mano. Onde é esse X? Ai, au, au. Tá me usando. Esse tá bugadinho. Então temos estão passar acima de 2000. Isso aqui você pode fechar. Agora departure. Acima de 2000. Então 340. Aqui é BTC, então não interessa. A altitude de lá é 15 pés, tá mais perto do 0. 0. Só tá com a direita. Ah, já podemos colocar a nossa informação aqui de. N da pista. Calda 10013. 103, né? É, 103. 340. Já foi radar. Vinev e LNF. Autobrake RTO. Tá.
fazer essa bridge não, ainda que salva o... É, a gente trabalha logo aí, que a gente tem o dia todo. Todos os passageiros vão fazer essa mala embarcada, alguns vão esquecer, né? Porque eles vão ver. Uma, acho que uma ou duas malas vão ficar aqui, então os passageiros vão ficar sem mala. Três malas vão ficar aqui de passageiros, tá? Ninguém se importa com a questão da mala dele, tá? E o cara lá atrás fechou a porta traseira. Devia ter já assistido depois automaticamente fechar as portas, né? Seria melhor. Vamos lá, o carinha fechou a porta. Já temos todos os pontos da borda, já todos assinados, então já podemos fechar a porta. Então, aqui, o carinha do CP. Queria, options, aqui. Podemos acertar nosso papel. Pushback departure. Né, cauda para a de cauda para a esquerda. No right or left. Então a gente vai aqui, depois a gente vai pra Bravo e vai taxistar. Bravo e taxi. Utiliza mais a carona.
5%, we're open. Five.
o'clock and 50 parsecs. Stabilizer.
Mike on. Mike on. Mic off.
Mic off. Pronto, não tem jeito. Mike, Yankee, November, November, airport information, Quebec, 1900, Zulu, weather, wind, 168, at Niner, visibility, 10,000, sky condition, 2,005, hundreds, gather temperature, 2.7, QNH, 1018, advise on initial contact, PDF information, Quebec. Mike, Yankee, November, November, airport information, Quebec, 1900, Zulu, weather, wind, 168, at Niner, visibility, 10,000, sky condition, 2,500, gather temperature, 2.7. Não sei se tem lá, mas 168, 160 por 9. 14. 7 14, né? Agora a gente pode aplicar.
Gerar aqui o fone e... Ah, tá dentro do Barrett. Vou fazer uns... Precisamos mudar aqui, pira e... Levantar. Mic off.
Mike on. Noto. Mike, Yankee, November, November, airport information, uniform 1900, Zulu, weather, wind 168, at 9, visibility 10,000, sky condition 2,500, scatter temperature 27, 2.1, sat QNH 1018, advise on initial contact and have information, uniform, Mike, Yankee.
pegar. Primeiramente, 14 LS aqui, sincroniza, seja 10.2. Passa acima de 2.000. 2.700, só isso que eu precisava saber. Pisa 14, é bem longo, então a gente pode colocar tuberque 1. Vamos ajudar o cálculo, 6.6.1. Não dá pra fazer isso. 200, e tá com 5 toneladas, 200. Tem que colocar.
2500.
Vamos parar no G 17. Tem que ir reto, reto, reto. Tá só reto. Não sabe qual que é isso aqui. Não, aí não é. G1.
aqui é qual gate? Esse aqui é o gate 10. 19. 19. Aplique. Fazer isso, né, pra esse GSX bi funcionar. Retard. Seu retardado mental blu. Far lane, no stopping. Meu Deus, iremos se chocar contra um muro. Meu Deus, coisa chata, mano. Isso aqui demora pra caramba.
number of connections, sets. Fechar o Google já. Fechar no Google. No Google, quer dizer. Dois, dia mês 4, dia 1º. E vamos lá, já vamos fazer essa perninha aqui. Qual que é? Isso aqui é 600, isso aqui deve ser uns 800, ou menos 700, é mais um pouquinho. Sei com 777 faz isso aí, sei muito com 7. Ele faz mesmo. Desde Nassau ele vai pra Londres. Morreu. Bum, morreu. Ó, caiu. 2000. Aqui de Londres. Meu Deus, mano. Tem um 777 que faz isso. Deixa eu ver uma coisa. É para Ohio, né? Ah, eu vou com 900, é escrito ali 900, então eu vou com 900. Eu não ligo. Ah, então tipo assim, o único que tem é o 777, que é o BA225. Que é de Nassau, tem que ser outro Nassau, esse aqui. Não, esse aqui. Londres, já a gente tá pra Nassau aqui. Então a gente tem que ir de 777-200, a British. É o único jeito. Eu sempre sigo as rotas originais, então só tem esse. Então, Bristol é BAW 253. Droga.
77200. Backup, vou finalizar aqui. Progress completed, completed. E prontinho, a gente pousou bem forte, mas realmente não ligo. Só um pouso. Então vamos lá, a gente vai ter que fazer isso aqui com 777, eu não me importo. Ah, sei lá, qualquer uma dessas aqui tá boa. Sempre coloco uma sequência de combustível. Então vamos lá. Então eu vou finalizar aqui. Vou abrir já um novo. E eu já volto, tá? Eita, o que eu fiz? Eu já volto. Só iniciar uma musiquinha aqui, legalzinha. Mic off.